1 milhão de empregos entre diretos e indiretos. Este é o resultado esperado com as mudanças nas regras do programa Minha Casa Minha Vida. As faixas de renda para acessar o Minha Casa Minha Vida foram reajustadas em 7,69%. Com isso, a faixa 1,5 passará de um limite de R$ 2.350 para R$ 2.600 por mês de renda familiar. Para a faixa 2, o limite de renda familiar sobe de R$ 3.600 para R$ 4.000 por mês. E na faixa 3, o teto de renda familiar mensal aumenta de R$ 6.500 para R$ 9.000. Por conta da defasagem no valor dos imóveis, principalmente nos estados de São Paulo, Rio de Janeiro e no Distrito Federal, que tem os metros quadrados mais caros do país, o governo permitiu que esses três estados tenham reajustes no valor dos imóveis para enquadramento no Minha Casa Minha Vida. O valor dos imóveis passou de um limite de R$ 225 mil para R$ 240 mil. Já para as regiões Norte e Nordeste, o teto do valor dos imóveis financiados pelo programa também foi corrigido de R$ 170 mil para R$ 180 mil. Reais. Com as mudanças, a meta é contratar 610 mil novas moradias no Minha Casa Minha Vida em 2017. O Brasil conhece um pacto que aqui é firmado entre governo e o setor da construção civil. Esse pacto que foi amadurecido a partir de mudanças que revigoram o Minha Casa Minha Vida. O presidente Michel Temer defendeu que o Brasil tem tudo para retomar o crescimento econômico neste ano. Há sinais, portanto, de que o crescimento econômico pode voltar já no começo deste ano. Não quero ser otimista demais, mas temos conversado muito com o ministro Meirelles, com o ministro Diogo e todos os ministros e verificando que o crescimento começa suavemente agora e toma rumo definitivo no segundo semestre, sendo certo que no último trimestre deste ano, seguramente nós teremos uma redução do desemprego.